Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Hoje a gente tem aqui uma visão noturna, um red dot. A gente vai fazer um adaptadorzinho para acoplar a visão noturna no red dot. Um canozinho de 40, um cano PVC. A gente vai fazer um adaptadorzinho para estar acoplando a visão noturna no red dot. Vamos lá, vamos abrir aqui a visão noturna. Caixinha do produto, vem o manual. A visão noturna. Dentro da caixinha, tem mais o quê? Mais um cabo USB, mais uma franelinha de limpeza. É o que vai na caixa. A gente vai utilizar um red dot Diana 3x44. Esse modelo, vamos botar ele aqui do lado. Começar aqui com a visão noturna. A gente vai retirar isso aqui, esse pegadorzinho, não vamos utilizar. No red dot a gente retira a proteção aqui. E a gente vai estar juntando eles assim, para poder fazer a visada aqui da visão noturna, do red dot aqui pela o monitorzinho aqui da visão noturna. A gente vai acoplar ele de forma que ele vai ficar deitado. Ele tem a lanternazinha aqui na lateral que já vem embutido no, na visão noturna. Essa lanterna não é a lanterna comum, igual para quem não conhece o produto. É uma lanterna que não pode ser visto a olho nu, você só consegue ver pelo o monitor do equipamento. Por exemplo, você alumia lá, acende a lanterna aqui, para lá fica tudo escuro, você não consegue ver se você tirar a vista do monitor. Aí você olhando pelo monitor, aqui você consegue ver tudo lá, para quem não conhece o equipamento. É uma lanterna, mas não é uma lanterna comum, não pode ser visto a olho nu. Beleza? A gente vai acoplar aqui, a lanterna vai ficar na lateral para não atrapalhar aqui a iluminação. Canozinho de 40, cano PVC de água, esse comum. Vamos adaptar ele aqui. Eu coloquei ele lá no fogo, lá no fogão lá, você vai lá no fogão, coloca lá, aquece um pouco, depois encaixa aqui, ó. Ele vai o máximo que der aqui, você vai aquecendo lá e encaixando ele o máximo que der, até ele chegar até o finalzinho aqui, para ficar bem firme aqui, ó. Que aí ele fica bem firme já aqui. Com a visão noturna aqui, ó, a gente retira esse aqui, só puxar aqui, ó. Já sai essa borrachinha. Aqui é o ajuste de foco dele. Tem um cortezinho aqui na lateral, que ele vai ficar aqui de forma que fique deitado aqui o corte. Esse corte vai encaixar aqui certinho, aqui, ó. Na lanterna aqui, ó. Ele já encaixa aqui certinho. Assim que ele vai ficar, ó. Nessa posição. O corte aqui você faz com a facazinha, você corta aqui e corta embaixo. Com a lima, você faz o acabamento aqui com a lima. Você vai limando aos poucos, porque o corte não pode ficar muito largo aqui, ó. Porque é para ele ajudar a prender aqui a visão noturna aqui no lado aqui, ó. Ele vai prender ela aqui, ó. Por isso que ele não pode ficar folgado, ele tem que entrar aqui bem justo, bem apertado mesmo. Aí você vai encaixar aqui, ele já vai prender aqui. O meu acho que ficou até um pouco folgado. Mas aí você faz de forma que ele fique mais apertado do que isso aqui, ó. Tá um pouco folgado aqui. A borrachinha, só colocar aqui dentro.
Você coloca lá dentro até ela topar. Tamanho do cano aqui, que seja um tamanho que você faça, que veja que quando você colocar a visão noturna, ela já vai ficar lá bem encostadinha lá. O menor possível aqui. De um tamanho que a visão fique bem encostadinha lá. Depois você colocou a borrachinha lá dentro. Só encaixar a visão noturna aqui. Aí ela já fica nessa posição aqui, ó. Ela já fica bem firme. Já fica presa aqui, ó. Aqui eu deixei um pouquinho folgado, mas pode deixar um pouquinho mais apertada para ela prender bem, para ela entrar bem justa aqui. Que ela já fica prontinha aqui, bem bacana mesmo. A questão da imagem aqui. Às vezes quando você colocar lá, você colocar aqui, pode ser que a imagem aqui fique um pouco embaçada quando você ligar o equipamento. Se ficar embaçada, aí você vai ter que girar o ajuste de foco aqui para ela focar, para a imagem ficar bem nítida lá, bem limpinha. Você gira para um lado, para lá. Se melhorou um pouco, mas não ficou bom, você continua girando para o mesmo lado, até a imagem ficar bom. Se você girou para esse lado e piorou a imagem, aí você volta até você encontrar o ponto de foco ideal, que a imagem ela fica bem nítida, bem bacana mesmo a imagem do equipamento. Beleza? Aqui encaixa aqui. Esse equipamento, visão noturna, tenho ele disponível aqui à venda. Eu vendo ele no Mercado Livre, vou deixar o link abaixo para quem tiver interesse em adquirir uma visão noturna. Quem tiver alguma dúvida também, vou deixar um WhatsApp embaixo, você pode entrar em contato que eu posso estar ajudando, tirando suas dúvidas aí. Beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, como fazer o adaptadorzinho aqui para adaptar ela a um Red Dot. Se tiver alguma dúvida, você pode comentar também aí no vídeo. Deixe seu comentário aí, sua dúvida, se você gostou ou não. Quem quiser comprar o produto, como eu já falei, o link é abaixo. E um contato abaixo também para quem quiser ter mais informações sobre o produto. Beleza? Então esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por ter assistido até o final. Valeu e até o próximo.